Está cansado de ser enganado com um monte de gente que quer trabalhar com você, que vem, que toma seu dinheiro e que não dá resultado nenhum? Eu sou Arthur do Músico Efetivo vou te explicar quem são essas pessoas, quem são essas profissões. supor aqui que vocês não querem montar nenhuma gravadora, não quer ser empresário, não quer ter produtora, não quer ter absolutamente nada. Como é que eu posso trabalhar nesse mercado fonográfico, nessa indústria do entretenimento? Tem três campos que você pode seguir ali. Você pode seguir o campo de profissões executivas, que são as pessoas que elas dão ordem, ou seja, a gente está pensando aqui em formas de fazer esse negócio acontecer. Então, quem são essas pessoas? É empresariamento, é diretor comercial, diretor de marketing, marketing estratégico, um jurídico, um financeiro, um administrativo, um estoque, um logístico. Ou seja, são pessoas que não têm ligação direta, não vivem no dia a dia com o artista, mas elas fazem a gestão de tudo isso acontecer. Então a gente está falando primeiro da produção executiva. Depois, a gente tem as profissões artísticas, ou seja, são os produtores artísticos que estão envolvidos. São a pessoa que ela tem um envolvimento maior com o artista essa pessoa desse mundo artístico ela vai executar as ações que o pessoal do executivo ali montou então o executivo fala olha eu quero um artista assim assim assado o artístico vai lá e busca ou seja ele executa as ordens que recebeu desse executivo quem são essas pessoas elas são os divulgadores de rádio televisão imprensa então você pode ter um divulgador de uma pessoa que ela vai simplesmente em todas as televisões e fica entregando o disco do seu artista tentando conseguir alguma participação, algum, alguma apresentação ao vivo e por aí vai. Eu tenho designers, eu tenho fotógrafos e eu tenho o próprio produtor artístico. O produtor artístico é aquela pessoa que entra no estúdio e formata a música do teu artista. Fala, Olha, vamos gravar desse jeito, vamos cantar daquele outro jeito, vamos gravar assim, vamos mudar essa, esse tom da guitarra e aí ela vai trabalhando. E a terceira que são as profissões de estrada, tá? Ou seja, são as pessoas que vivem o dia a dia com o artista. Tá? Além deles receberem as ordens dos executivos, eles vão trabalhar com o trabalho já feito pelo pessoal do artístico. Então, essa pessoa é o hold, é o técnico de som, é o produtor de estrada. Eu sempre falo que os produtores de estrada eles são extremamente importantes, eles são quase o braço direito do, do empresário ali. Quando o artista está viajando, quando o empresário está trabalhando, Lá na gravadora, ele não acompanha os shows. Quem acompanha os shows é esse produtor de estrada. Ele tem que estar em total sintonia com essa empresária. Porque ele tem que fazer com que o artista obedeça as orientações que o empresário passou. E ele tem que ser, às vezes, muito energético. Tá? Espero que você tenha gostado dessa dica. Porque isso aqui faz parte de um processo muito maior. Onde a gente está criando uma série de vídeos, uma série de coisas. Onde eu vou explicar. Tudo que você vai ter que fazer sobre a música, tudo que você vai poder fazer e criar sobre a música. E para aproveitar isso, a gente criou uma série de sete passos de lançamento gratuitos. Como você lançar a sua música, como você lançar o seu single, onde eu vou estar tá explicando para vocês sobre rádio, TV, digital, imprensa, shows. A base de fãs, redes sociais e até sobre os seus parceiros. E tudo de uma forma gratuita, ou seja, é um plano de marketing onde você não vai gastar absolutamente nada. Nem para lançar esse produto, nem para você receber esse produto. Então aproveita em algum lugar por aqui e se inscreve para receber esse material. Música